Oi pessoal, eu sou o Liber. Eu sou o Rodrigo. Kitnética aqui. Esse é o Gilmar. O Gilmar. Gilmar do nosso amigo Yoshi. Grande Gilmar. Assim, grande na Yoshi. Verdade, eu tinha certeza absoluta que a gente já tinha gravado um sobre ele. Não, tanto que eu perguntei 200 vezes pro Liber aqui. A gente gravou esse aqui, ó. Enquanto isso, eu vou mostrando aqui. A gente gravou esse não, aqui. Não, esse eu tenho certeza que a gente gravou, mas... Que é o primeiro volume. Dos eventos semi-apocalípticos. E esse daqui é o segundo. Olha só. O Yoshi, cara, é um piá foda. Yoshi é foda. Ele tem uma capacidade de contar história, cara. Puta, uma capacidade de fazer cenário também, que vai tomar no cu. O piá é muito bom, cara. Não, e a, é história, muito bom. A história é bem bacana, assim, cara. É uma história... Eu curti bastante, assim. O que, que você... É que a premissa já é um spoiler, né, cara? Pois é, isso é difícil pra explicar. A premissa já é um spoiler. Mas vamos colocar assim, ó. Esse aqui é uma continuação, mas ao mesmo tempo ele é uma história paralela ao outro do evento semi-apocalíptico. Isso acho que dá pra gente contar, né? Então ele é ao mesmo tempo... ele se passa mais ou menos no mesmo tempo e tem a ver com o mesmo mundo, né? Só que são outros personagens, outras coisas e tal. Acho que vamos... pros spoilers, cara, porque acho que vai ser bem difícil pra gente falar sobre esse gibi sem contar spoilers. Cara, na real, é que as primeiras páginas que você tá mostrando aí, e a capa já mostra, na verdade, a situação, né? Porque você tem o Gilmar, é um peixe. Ele é um peixe. Ele é um peixe com roupas humanas, e a gente encontra ele no começo, que ele tem um emprego, que é num caixa de supermercado. Só que o problema é que o mundo acabou, e ele continua batendo ponto no supermercado vazio. E por quê? E o que... Não, eu não sei se... E daí aparecem esses outros dois personagens que estão nas costas do livro, né? Né? Que, tipo, a lá Mad Max, né? Fury Road. Isso. E eles encontram o Gilmar e fazem amizade e saem com o cara por aí. É. E é massa! Isso é o gibi, mas pronto. É muito massa, cara! É muito massa! As coisinhas que vão acontecendo... e ele tem... Não sei se tu chegou a assistir aquela série Death, Love and Robots. Não. Ele, aí que tá, ele podia ser um episódio do Death, Love and Robots, cara. Tipo assim, é um nonsense. Mas que ao mesmo tempo faz algum sentido. Faz um sentido, assim. E é uma história, cara, é o que gibi. A ideia de gibi como entretenimento, né? Porra. É, então. Eu acho que é uma história. É uma jornada, né? Do mesmo jeito que o primeiro também é jornada. Sim. Né? Esse aqui também é uma jornada desses dois personagens, com o Gilmar indo do ponto A ao ponto B. Sim. Mas eu acho assim. Já que a gente vai começar, vou dar assim, mas quando eu falo assim, spoiler já? Não é nem spoiler, tá. É opiniãozinha mesmo, assim, é o que eu achei, assim, né, sem dar, mas assim, cara, eu acho assim que teve uma época que quadrinhos eram diversão, assim, né, isso. Hoje a gente já tem diversas dimensões de quadrinhos, quadrinho mais sério, quadrinho proposta artística, proposta autoral, discussões políticas, discussões sociais. Porra, o quadrinho se tornou, saiu da banca, não tem mais na banca, tá no, na livraria, tá concorrendo a Jabuti, né? Pois é. Então assim, o quadrinho ele tá se transformando, assim, tá em constante transformação. Mas a ideia que eu tinha de infância de quadrinho, que a gente sempre teve, é que história em quadrinho, pô, ela tem que ser um joyride, assim, ela tem que ser um passeio divertido. É. E isso aqui, cara, é muito gostoso, velho. É muito mas, já que a gente tava falando... Isso aqui é como o filme do Shazam. Sabe? Assim, o super-herói não tem que ser... não tem que ser brabão. Não tem que ser malvadão. Ele pode ser um filme de sessão da tarde. Sim. Né? E um gibi pode ser só uma história divertida. Que é o caso que você senta, lê ele e você fica melhor depois que você leu. Tem um sorriso nos seus lábios e fala... Ah, que legal. Yoshi é muito bom mesmo. Sim, é isso aí, cara. Não, sim. Sem grandes pretensões, muito bem feito. Muito não bem ter feito. Pretensões não quer dizer que não seja bom. Não, e tem umas cenas hilárias. Assim. E ele é muito. Cara, é divertido, é engraçado, é diversão pra toda a família. Não é bobo, ele é bem inteligente. Isso, não é bobo. Ele é muito inteligente, ele coloca umas relações afetivas que eu acho muito legais, assim, me toca o esquerdo, não é só que eu me diverti. Eu Sim. me emocionei com a relação que é construída, assim. Na hora que ele vai no aquário, né? Porra, é bacana, velho. Não é? É bacana, é um bom então, trabalho. Bom pra cacete. Aí, claro, você tem que entrar no site do Manjericão ou da Gugut. Manjericão se escreve assim. E procurar, né? Pelo Gilmar. Ou então fala com o Yoshi. Digita isso aqui, ó. Yoshi Itse.
No Glenlan. No Glenlan. E daí você encontra ele em todas as plataformas sociais e mídias. Daí você pergunta pro cara como que compra e tal. Eu não sei se tá na Amazon, essas coisas assim. Eu também não sei. Eu sei que na Itiban tem, se você mora em Curitiba, você pode... Provavelmente na Itiban e nas comic shops mais queridas do Brasil, ele deve estar lá. Na Ugra deve ter. Tem na Livraria Cultura, lá de São Paulo, que eu vi. Na Delqui também. Então, não sei se ainda tem, porque eles não pagam as pessoas, mas... Não pagam as pessoas. É, daí normalmente é mais difícil para vender se você não paga o fornecedor. Mas, de qualquer forma, vale a pena, corre atrás lá, que porra, o Yoshi manda bem. E não esquece de clicar naquela porra daquele sininho, que senão o YouTube nunca mais deixa você ver a gente. E vá lá na Itiban, todo final de mês, né? Tem o It Club. E é isso. E é isso. Tchau, pessoal. Adios. Valeu.